Na região Nordeste, os maiores volumes de chuva são esperados no norte do Maranhão e no Piauí. Alerta-se que a chamada zona de convergência intertropical pode causar volumes excessivos de chuva em cidades costeiras do Maranhão, do Piauí, do Ceará e do Rio Grande do Norte, incluindo as capitais Natal, Fortaleza e São Luís. No restante da região, a chuva é irregular, embora possa chover localmente forte.